Fala pessoal, sou o Bob Max. Nesse vídeo eu vou trazer a nova atualização do Subway Surfers. Dessa vez a gente foi para Amsterdã e o game tá incrível. Vocês podem observar agora aqui pela tela inicial que vocês já vão ter agora os brilhos nos trilhos. Cara, demorou mais de 4 anos para eles atualizarem e fazer com que o game rodasse assim em todos os aparelhos. Mas antes tarde do que nunca. Vamos ver primeiro o board, né? Qual que veio aqui? Nossa, cara, que massa! Veio tipo uma bicicleta, velho. Que louco! Vamos comprar aqui ela, 50 mil coins. Vamos ver os personagens. Tá marcando dois aqui, provavelmente por conta do personagem e da roupa, né? Da roupinha que já vem também pra ele. Então dessa vez veio a Julianne, olha que massa, bonitinha, com o seu smartphone. Habilitamos ela e vamos habilitar a sua roupa nova, que é a Florist. A roupa também tá bem bacana. Vamos voltar aqui, eu vou colocar a roupa normal dela. E vamos fazer um pouquinho de gameplay. No próximo vídeo eu vou colocar então, vou apresentar todos os personagens de 2012 a 2016. E todos os boards, beleza? Vamos ver o que, que tem aqui. Vamos lá, cara, até que enfim eles atualizaram e colocaram então os brilhos nos trilhos. Agora o game tá então em HD nos aparelhos. Quem ainda não tiver o jogo em HD, dá um toque aí pra eu tentar avisar aquilo novamente. Eu já tinha feito 3 vídeos sobre as atualizações, porém sem sucesso, mas dessa vez veio pra gente. Vamos ver aqui, cara, essa cidade tá bem bonitinha. Vamos esperar aí que ela dure pelo menos umas 3 semanas. Eu nem olhei ainda, mas eu acredito que ela vai durar pelo menos umas 3 semanas. Vamos passando por aqui. Lembrando que a versão modificada ou versão hack, eu vou deixar nas descrições para quem quiser. Que nem todo mundo gosta de jogar o game mais profissionalmente, né? Às vezes o pessoal quer jogar apenas esporadicamente. Só pegar os boards, fazer um gameplay, depois explorar os outros itens e não se importa em voltar do zero. Lembrando que o meu jogo não é hackeado, meu jogo eu tenho o Subway desde 2012, então por isso que eu tenho todos os personagens. Pra mim só falta um board, que é o Cherry, que é o de Tóquio, mas por enquanto ainda não voltou e eu não tô conseguindo pegar esse board. Tô torcendo aí pra que ele volte. Se alguém souber que ele voltou, já dá aquele toque malandro aí pra eu poder pegar e ficar então com o Subway em 100%. Outra coisa, se eu chegar a 100 mil inscritos, eu vou disponibilizar o meu save pessoal, esse save que vocês estão vendo aqui, pra todos os inscritos, tá? Todo mundo que joga Subway Surfers, assim que eu chegar nos 100 mil inscritos, eu vou disponibilizar pra todo mundo o meu save. Tá bom? O pessoal tava pedindo pra eu vender, mas eu não vou vender não. Eu acho melhor eu esperar um pouquinho mais. Eu já esperei há tanto tempo pra disponibilizar. Então eu espero chegar nos 100 mil inscritos e disponibilizo de graça pra todo mundo, tá bom? Então se você quiser o meu save o mais rápido possível, sempre compartilha os vídeos, dá aquele like, comenta pra então o vídeo chegar na maior quantidade de pessoas possíveis e assim a gente alcançar a nossa meta de 100 mil inscritos. Vamos continuando aqui. Nossa, essa cidade tá muito massa, cara. Tá muito, muito, muito massa. Gostei pra caramba. Tô super feliz aí que veio essa atualização e veio em HD, cara. Quanto tempo a gente do Android tá esperando essa versão. Na verdade, eu já tinha ela no S5. Porém, quando eu troquei de smartphone, já era. O S6 e o S7 não tinha a versão em HD. Ele só tinha a versão um pouquinho melhorada, mas não era em HD ainda, tá? Então, eu espero que vocês gostem dessa atualização, que vocês deem o seu like, tanto aqui no vídeo, quanto lá no site daquilo, na Play Store, avisando, ficou em HD, ficou em HD, beleza. Eu também vou colocar a minha notificação lá pra eles, avisando que agora sim está em HD no meu celular, e que as novas atualizações sempre mantenham a versão em HD, né? Que não seja apenas um teste com essa cidade de Amsterdã, mas sim que fique a partir de agora em todas as cidades.
Espero que vocês estejam gostando dos novos vídeos que eu estou fazendo de aparelhos antigos, vlogs e etc. Mas não se esqueça que sempre vai ter o Subway aqui, porque o Subway foi o que me apresentou para todo mundo. Então não se preocupem, a galera mais antiga aí que joga Subway, eu sempre vou estar trazendo o Subway Surfers para vocês. E a versão modificada ou hack, eu sempre vou estar deixando nas descrições. Provavelmente agora que vocês estiverem vendo hoje, quinta-feira, ainda não vai estar a versão modificada nas descrições. Mas assim que eu achar uma versão que não tenha vírus, seja limpinha, bonitinha, eu coloco pra vocês, tá bom? Então galera, quem gostou do vídeo, deixa aquele gostei, comenta, compartilha. E se você ainda não é inscrito no canal Bob Max Brasil, inscreva-se pra ajudar o crescimento e a divulgação. Muito obrigado pela visualização de todos, valeu e bora jogar o Subway!